Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Dessa vez eu estou aqui no Sobreviva ao Cartoon Cat. Então bora lá. Ó gente, já tô aqui do meu jeitinho. Tem aqui no tapete. Deixa eu ver se o Cartoon Cat não... Ai meu Deus, gente, o Cartoon Cat tá ali. Deixa eu... Ai meu Deus, tá indo atrás de mim. Atrás de mim. Ai, socorro. Ai, socorro. Ai, socorro, socorro, socorro. Gente, olha. Gente, olha só que eu quero. Gente, ouvindo bem que eu tô com essa molinha aqui, né? Calma aí, deixa eu pegar esse daqui e sair voando. Ah, socorro, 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 socorro. Ufa, ufa, ufa. Agora eu acho que eu vou ter que correr pra lá com o tapete. Lero, lero, gente, eu pegar. Lero, lero, lero. Yupi. Sai voando. Ah, já que o Cartoon Cat não me conhece. Ai, Jesus. Ai, meu Deus, corre. Nossa, gente, o Cartoon Cat tira muito a vida. Que isso? Já tô quase morrendo, Jesus. Nossa, quero ser VIP. Ai, meu Deus, quase que eu... Não, sai daqui. Dá um roller no Cartoon Cat. Yupi, deu um roller. Cartoon Cat. Vem aqui, Cartoon Cat. Ai, meu Deus, gente. Ai, meu Deus. Pronto, já saiu. Ai, meu Deus. Eu acho que ele tá vindo aqui, gente. Não é possível. O Cartoon Cat, eu acho que ele ia enxergar tudo de tão alto que ele é. Ah, pronto. Vim aqui parar no corredor das carinhas. Yupi. Ó, gente, essa é minha carinha. Essa daqui é minha carinha. Ok, deixa eu ver se o Cartoon Cat está por perto. Deixa eu ver se não tem nenhuma cor aqui, porque... Ah, já é verdade, já tô sarando já. Ah, não, gente. Dá uma raiva quando acontece isso. Ai, meu Deus. Ok, vamos lá. Nossa, a menina entregou o cabelo de menina ali. Acho que ela andou rápido demais, pegou. Ah, pronto, começou. Não me diga que o Cartoon Cat tá aqui, mano. Ah, pronto, eu vou descer. Calma aí, deixa eu pegar aqui a molinha. Ai, meu Deus. Ufa. Cartoon Cat. Ah, socorro. Cartoon Cat. Meu Deus, ele vai me pegar. Deixa eu chegar bem pertinho. Cartoon Cat. Meu Deus. Não, menininha, não. Ai, meu Deus, agora tá atrás de mim. Tá atrás de mim? Ai, meu Deus, tá atrás de mim. Pronto, aqui ele não me pega. Ah, socorro! Ai, meu Deus, que gente, olha o tanto de ai, meu Deus. Quase que ele tira toda a minha vida. Ai, Cartoon Cat, por que você é tão mal assim? Alguém sabe me explicar por que o Cartoon Cat é assim tão mal? Vou pesquisar no Google quando acabar esse vídeo. Mentira, não sei. Mentira, eu acho que eu vou procurar assim. Por que o Cartoon Cat é assim tão mal? Ah, socorro. Socorro, se eu cair eu vou morrer. Ai, meu Deus. Oh my god. Ok, vamos lá.
Vai logo. Eu quero subir. Ah, socorro. O Cartoon Cat me perdeu de vista. Por que o Cartoon Cat é socorro, socorro, socorro. Socorro, socorro. Pronto, aqui ele não me alcança. Se ele saber subir, eu vou gritar. Ah, socorro. Ufa. Ok, tem aqui as carinhas. Não, eu quero ficar com a minha, aquela fofinha. Gente, é sério que o Cartoon Cat não me acha fofa desse jeito? Se vocês me acham fofa, coloquem aí nos comentários, porque eu quero saber se vocês me acharam fofas. Fofa. Pronto, ainda tá continuando. Ai, que saco. Dá um rolê ali. Yupi! Acho que ele não me perdeu de vista. Ai, meu Deus, eu sabia onde que eu tava. Mesmo se eu me esconder, ele sabe onde que eu tô, gente. Deixa eu me ver. Essa daqui são os Nossa, confundi tudo ali o nome, né? Animatronics. Pena que não tem a Circus Baby, né? Ok, vamos lá. Eu acho que eu nunca postei um vídeo assim de Roblox. Ai, meu Deus, tá atrás de mim, tá atrás de mim. Vem cá, cara. Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ok. Ok. Ah, socorro, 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 socorro. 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 Socorro, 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 socorro. Ah, socorro. Não, não me diga que ele sabe subir. Ok. Yupi. Eita. Gente, eu não... que é isso, mod? Ah, tá. Agora deixa eu baixar aqui. Porque vai se o Cartoon Cat chega muito perto, aí o som começa a ficar muito alto. Não, não me diga. Não, não quero a cabeça da Chica. Morp remover. Não, agora fiquei careca. Eita! Agora tô sem cara, tô sem nada. Eba, agora eu sou o Fred, sei lá. Ah, não tem o nome. Ah, Golden Fred. Fox, eu gosto do Fox. Defending Sunny Bowling. Cartoon Cat, por favor. Não vem aqui, Cartoon Cat. Não vem aqui, Cartoon Cat. Não, Cartoon Cat. Pelo amor de Deus, Cartoon Cat. Não vem aqui, não vem aqui. Calma aí. Deixa eu colocar aqui a carinha, porque senão fica sem cara. Pronto. Ah! Não me diga que o Cartoon Cat estava aqui. Estou em maio, manhoi. Ah, depois eu ajeito na minha cara, vai. Socorro. Ufa. Ok. Vamos lá. Vamos descer a escada. Segue a molinha. Porque vai se o Cartoon Cat me ouve os meus passos. Não, gente. Não, gente, não. Ah, não. Ele sabe subir a escada, gente, tá bom? Mas não aquilo.
Cartão Cat, vem aqui, vem aqui, vem. Pronto, aquele não me pega, aquele não me pega. Que é o que mais ele pega. Olha, indo ali pra tentar pegar. Cartão Cat. Cartão Cat, você nunca mais vai me pegar aqui. Você não vai me pegar aqui. Você não vai me pegar aqui. Então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E tchau! Se inscreva no canal e deixa o like, quase que eu esqueço de falar. Tchau!